noite que vocês querem ver. Os MC que vem de longe pra cair no bang bang, o que que vocês querem ver? Satisfação, família, satisfação. Aí, ó. Cê tá dando de preto até confundir com o Death Note. Sabe que não te tira, pode faltar mais com caverna aqui, né? Gira residente, ele tá mais é pra Akira, presidente. Saca, esse que é o bagulho, você sabe. Caverna tá louco e não afundou Titanic. Eu sou Akira, presidente, mano, nessa porra. Esse país tá uma merda e eu tô fazendo rap. Só pode dizer, na moral, não. Não, a rima falha na tua boca, mas que falha na tua mão. E fez essa parada, na moral, é assassina. Tu é ruim na rima, pego o poder pra minha mina. Só pra te dizer, na moral, tu é sequela. Tô vendo muita malha acumulada, mano. E eu preciso que vocês me respondam uma pergunta. Faz barulho quem gostou dessa batalha! É isso, família. Aê, muito barulho à minha direita, só quem gostou das rimas do MC Cavernoso. Muito barulho à minha esquerda, só quem gostou das rimas do MC Camu. Cavernoso! Camu! Tá dando um pouquinho mais cavernoso, beleza? Pode soltar o beat aí, cara, põe na mente, segundo round, resolve isso daí, mano. Aham. Tipo assim, batalha de MC, ó. Ei, mas eu como tambatinho, bebo açaí, o que acontece aqui? Batalha de MC! Eu como tambatinho, bebo açaí, o que acontece aqui? Pessoal, vamos facilitar minha vida, por favor, mano. Quem grita pra um, não grita pra outro, beleza? Peço que vocês
votem pelo certo com consciência nesse momento. Beleza. Faz barulho na minha direita, só quem gostou da rima do MC Cavernoso. Analisado. Faz barulho na minha esquerda, só quem gostou da rima do MC Camu. É, pelo visto. Terceiro round, então. Pode soltar o beat, Caravana. Dois versos, beleza? Dois versos. Uma pergunta. Mas quando ele é meu sentimento, vai vir comigo bem assim, mas se vocês amam essa cultura, como eu amo essa cultura de não hipê. Hipê. Se vocês amam essa cultura, como eu amo essa cultura de não hipê. Hipê. A base é assim, hoje é com matemática. A caverna é muito louca, de pedra que na ginástica. Sabe por que o negócio é isso? Você pegou a visão. A caverna é matemática, ele é o se da questão. Lá atrás. 13. 14. 14 de mão para Camu. Caverna, eu vou passar pra